A luz tem um limite, 300.000 km por segundo no vácuo. Mas e o som? Será que ele também tem uma velocidade máxima? A velocidade do som muda dependendo do meio. No ar, a uns 20 graus Celsius, ele viaja a 343 metros por segundo. Na água, chega a 1.480 metros por segundo. E no ferro? Impressionantes 5.960 metros por segundo. Quanto mais denso o material, mais rápido o som se propaga. Mas existe um limite teórico. Em 2020, cientistas calcularam que o som não pode ultrapassar 36 km por segundo, mesmo nos materiais mais densos possíveis. Ou seja, o som também tem um velocímetro cósmico, e a propósito, no espaço ele não viaja. Mas isso você já sabia, né?